Amigo Monária, professor de cavaquinho, aulas rápidas para cavaquinho iniciante. Hoje a sequência é de Fá maior. Depois que você fez os quatro primeiros acordes de Fá maior, você volta pro Fá, né? Faz ele de novo. Aí, ó, subida aqui, ó, Fá com sétima. Aí, Si bemol, terceira casa aí, Si bemol maior. Si bemol menor. Lá menor, Ré com sétima, Sol menor, Dó com sétima e Fá maior de novo. Ok? Bom estudo aí, foco. Ficam todos com Deus. Um abraço. Fui.